Olá! Agora você está assistindo Palavra do Dia, uma série de vídeos onde nós ensinamos você a pronunciar determinadas palavras em Quechua. Portanto, a nossa palavra do dia para hoje é... Rui. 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 Em português, a palavra Quechua Rui significa fazer. Por exemplo, Hukt Ormangata Rui. Pruebe y descargue nuestros programas de corrección ortográfica en Quechua. Usando nuestra aplicación Nuevi de escritorio, dirígete a nuestro sitio web sc.ginantin.com.